Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Sully, estás aí? Raios! Sully, responde! Graças a Deus, Nate. Onde estás? Estou a ir ter contigo. Apanharam a Helena. Temos que os impedir. Pois, tenho os meus próprios problemas. Os sacanas agarraram-me à saída da igreja. Quase lá. Estás morto! Tudo bem. Baixem a cabeça!
Temos que os impedir, Sully. Eles não sabem com o que estão a lidar. Não sei como, mas aquela estátua destruiu toda esta colónia e também matou os alemães. Pede lá. Não há tempo. Temos que chegar à igreja. Estão em todo lado! Aguenta aí, Sully! Sully, deve haver uma passagem secreta por baixo do altar. O Drake não quis levar o tesouro para fora da ilha. Estava a tentar impedir que ele saísse daqui. O quê? Está amaldiçoado, ou sei lá. Oh, Nate, por amor de Deus. Olha, eu sei que parece loucura, mas tens de confiar em mim.
deviam ter percebido que tenho um plano para todas as contingências. Agora larguem as armas. Ali para baixo. E nada de heroísmos, por favor. Porque senão eu mato-a. Ótimo. Agora, fiquem quietinhos. Já vamos ter convosco. Isto é magnífico. Que trabalho artesanal. Nunca tinha visto nada assim. É só um invólucro. O verdadeiro tesouro do Eldorado está lá dentro. Vá, abre-o! Meu Deus. Observa bem. Adiós, jefe. Qué falta de imaginación. ¡Baje la red! ¡Baje la red! Navarro, essa coisa destruiu uma colónia inteira. Não sabes o que fazes. Errado. Eu sou a única pessoa nesta ilha que sabe o que está a fazer. Cargue a estátua. Cuidado! São mesmo patéticos. Todos, às voltas com os vossos pequenos tesouros. Fazes alguma ideia do que isto pode valer pro comprador, certo? Levantem-lo! Levantem-lo! Oh, não. Mas que raio é aquilo? Meu Deus, o que são aquelas coisas? São os espanhóis, Sally. Eles nunca partiram. Meu Deus, se aquilo sair da ilha... Tens de os impedir. Eu cubro-te daqui. Vá lá!
Estás morto. Siga! Tentem com ela. Tenho-no debaixo de olho. Não tens onde te esconder. Helena! És um homem morto, Drake? Mas que dia! Sim, pois, salvar o mundo, triunfar sobre o mal. O normal. Pois é. Só é pena irmos de mãos a abanar. Bem, sabes, eu ainda fui capaz de salvar uma coisinha.
Toma. Achei que ias sentir falta disto. Obrigado. De nada. A vossa ideia de romantismo é muito esquisita. Sally! Uau, estás com o mau aspecto. Devias ter visto os outros. Arranjei um barco. Nós já temos um barco. Sim, um grande barco. Eu gosto mais deste. Sully, meu fantástico filho da mãe! Pediu emprestado uns piratas que estavam mortos demais para se falarem. Só não conseguiste a tua história. Ah, não faz mal. Haverá outras histórias. E ainda me deves uma. Eu não me esqueço.